Quanto tempo? Mas quanto tempo a gente vai ter que esperar? Eu não aguento mais essa pasmaceira. Não é com a gente que você tem que reclamar, Carlos. Eu não vejo a hora de avançar contra os paraguaios, de abrir fogo com a minha carabina, de acabar com o Solano e essa guerra maldita. Mas a vontade que sobra em você, meu caro. Falta o nosso bravo comandante Mitre. Você está sendo injusto. O comandante já disse que está planejando os próximos passos com cautela. É um homem prudente. Excesso de prudência para mim tem outro nome. É medo. Eu também cansei. Meses parados aqui nesse pântano imundo, cheio de doenças. O hospital de campanha está abarrotado. E a comida está acabando. Alguém tem notícias do Alfredo? Ah, eu tive lá semana passada. Parecia melhor. Mas eu não voltei, não. Aquele lugar é muito deprimente. Ao lado do Alfredo, tinha um leito com um soldado, o Juarez. As pernas do coitado estavam gangrenando. E ele gritava, ele pedia que cortassem, que ele não queria morrer. Mas não teve jeito. Era um homem valente. Um voluntário da pátria. E olha que abriu mão de todos os benefícios que o imperador ofereceu. Se tivéssemos mais homens como ele, e menos como meu primo, essa guerra já estava ganha. Qual o problema do teu primo? Ele é da Guarda Nacional. Quando a guerra estourou e a Guarda Nacional foi chamada para completar as tropas do governo, o que fez o covarde? Um acordo com o empregado. O pobre homem ganhou 200 mil réis para vir lutar no lugar do meu primo. Resultado? Morto. Com um tiro na cabeça. Quando o Paraguai invadiu o Mato Grosso, a população correu para defender a pátria. Agora que a empolgação passou, eles fogem do alistamento como o diabo foge da cruz. Por isso o governo está apelando até para os escravos. Ganha todo mundo, não é? Os senhores ficam com a indenização. E os pretos com a liberdade. Se não morrerem na guerra. Mas o Alfredo, ninguém tem notícias? Não. Bom, eu vou até lá. Alguém me acompanha? A gente está de serviço na trincheira. Ô, Martins. Aproveita e pergunta para o nosso bravo soldado. Como foi que ele arrumou aquele ferimento? Não foi em batalha? Foi nada. Ele voltou inteirinho. Dias depois deu baixa no hospital, com um rasgo na coxa. E se você perguntar para ele, ele desconversa. Não conta como aconteceu. Vamos ver o que eu descubro. Essa guerra é uma longa história. Isso já é disputa sobre o controle do Rio da Prata, que já vem desde o período colonial, as disputas entre Espanha e Portugal. Mas a razão imediata era esta situação da região do Prata era muito instável, sobretudo que se refere à situação da Argentina, Uruguai e Paraguai, em termos, inclusive, de definição dos próprios estados nacionais ali. Para o governo imperial era importante o Rio Grande do Sul. Aquilo ali era uma espécie de anteparo, né, diante da Argentina. Agora, o que ninguém esperava é que, né, um quarto ator fosse entrar nessa história, que nunca tinha entrado, que era o Paraguai, que estava sob o controle do López, que tinha ambições napoleônicas, né, no Prata. Durante a guerra, López, tanto na Argentina como no Brasil, era visto como um tirano bárbaro, né, um maluco, um louco. De um lado, ele era muito megalomaníaco, né? E, de outro lado, também tinha um aspecto de crueldade muito grande, né? Ele mandou matar irmãos, ele prendeu a mãe. Além disso, o López era um sujeito que, naquela época, promovia um processo de modernização controlada do Paraguai. Né? Investia no exército, investia um pouco em engenharia, basicamente no sentido de modernizar o Estado. Mas a ideia de que ele era um líder nacionalista, mais avançado do que o seu tempo e tal, nada disso procede. As versões que contam um Paraguai potente, um Paraguai que era uma ameaça à presença britânica, isso tudo é absolutamente história da carochinha. Quer dizer, essa ideia de que havia um interesse específico da Inglaterra no sentido de penetrar no Paraguai e tal, também não procede. O próprio governo López, num certo sentido, é um governo modernizador do Paraguai. Modernizador e liberalizante do ponto de vista econômico. Ou seja, ele vai abrindo aos poucos o Paraguai à presença europeia e estrangeira.
O Alfredo adora fazer mistério. Mas eu sei como foi que ele se feriu. Ele se feriu porque ele voltou ao campo de batalha. E por que ele faria essa estupidez? Vocês conhecem o Alfredo. Dias depois da batalha, o avoado deu pela falta do seu sabre. Ele procurou pelo acampamento todo. Só faltava procurar em um lugar. Ele sabia que era perigoso, mas a vergonha de ficar sem o sabre era muito pior. Valia a pena até enfrentar aquele mar de cadáveres inchados, disformes e putrefatos que estavam lá cobrindo o chão. Mas então, ele achou o sabre? Achou. Exatamente no lugar onde ele tinha deixado. O problema é que ele não encontrou só o sabre. Ele deu de cara também com três paraguaios. Os caboclos estavam lá saqueando os cadáveres. Vocês acreditam nisso? Estavam lá tomando os cintos, arrancando as botas. Até camisas e calças eles estavam levando. São mesmo os miseráveis. Então ficaram lá. Ficaram lá os paraguaios e o Alfredo sem saber o que fazer. O Alfredo, nessa altura, já achava que ele era um homem morto. Só que os paraguaios devem ter imaginado que o exército aliado estava por perto. Porque aquele brasileiro não ia ser maluco de pisar ali sozinho. Eles não conhecem o Alfredo. Isso é. Pois é, mas aí depois de um tempo de indecisão, os paraguaios deram as costas pro Alfredo e voltaram a saquear os cadáveres. Ah, o Alfredo não teve dúvida. Pegou seu sabre e correu pro cavalo. Mas afinal, como é que ele se feriu? É que ele ficou tão abalado com tudo aquilo que aconteceu, que na hora dele montar... Caí no próprio sabre! Ah, não! Olha, mesmo pro Alfredo, isso me parece improvável, hein? E os paraguaios deixaram o brasileiro ir embora? Duvido. Eles são cruéis, assassinos, degoladores. Olha, eu soube de um paraguaio, do atirador paraguaio negro, que voltou de uma batalha com 9 cabeças de soldados aliados para presentear Solano Lopes. O exército no Brasil era totalmente diferente do resto da América Latina. Nós não fizemos uma independência com guerras de independência. Portanto, os grandes heróis militares, né, os libertadores da América Latina, não existiam no Brasil. Os heróis de independência não tinham Pedro I lá, uma estátua do Pedro I, mas não havia esse tipo de gente. Havia na elite civil brasileira uma ideia muito forte. Nós somos um governo civil. Aqui não tem ditadura militar, aqui não tem pronunciamento militar, não tem nada. Quer dizer, aquela ideia de que o Brasil era mais civilizado do que os vizinhos era muito presente nesta elite. E muito ciosos de não ter influência militar no governo. E depois, sim, a guerra deu aos militares uma justificativa para exigir maior participação política que eles não tinham. Mas um dos aspectos centrais da guerra é que ela se torna uma guerra nacional, ou seja... Tanto o escravo que foi mandado para a guerra no lugar do seu senhor e que não sabia nada disso e que por ele não iria, quanto um sujeito que foi como um voluntário efetivo, porque acreditou na propaganda e porque achou importante, porque achou que era o seu dever, todos envergaram a mesma farda, todos envergaram o mesmo uniforme, todos foram tratados da mesma maneira. Esse é um aspecto essencial das consequências da guerra. Do ponto de vista do exército, ela forma um exército nacional. De fato, a maior parte das tropas brasileiras na Guerra do Paraguai, tudo indica, era formada por soldados negros ou afrodescendentes, porque essa era a extração étnica da população pobre do Brasil. O que não quer dizer que esses negros e mestiços fossem escravos. Certamente, em algum momento de suas vidas, eles haviam sido
descendentes de antigos escravos, mas alguns já por mais de uma geração, né? Então, o primeiro mito é esse. Negro é equivalente a escravo. Não era, né? Se qualquer pessoa que vá hoje num batalhão do Exército ou vá num batalhão de polícia brasileiro, vai ver que há uma proporção muito mais elevada de negros e mestiços do que numa faculdade de medicina, por exemplo, né? Isso é verdade hoje e era verdade então. Os pobres eram negros e mestiços. Não sabe de nada, João. Eu vou contar o que aconteceu de verdade. Uma noite, nosso bom amigo estava sentinela. E vocês sabem como as trincheiras por aqui são próximas. Há um tiro de pistola. Ele podia ouvir os paraguaios falando, cantando. Foi então que uma curiosidade arrebatadora se aproximou do Alfredo. E olhar nos olhos deles, conversar com eles. Deve ter bebido uma cachaça para ter uma ideia dessa. O fato é que ele guardou a baioneta, tirou um lenço branco do bolso e foi até lá em missão de paz. Lá chegando, o comandante inimigo, um velho paraguaio, foi logo perguntando: o que você veio fazer aqui? E o Alfredo tranquilamente respondeu: nada. Vim visitar. Olha, eu posso ver o Alfredo aprontando uma dessa. Tá aí o que respondeu o paraguaio. Então sente-se. E lá ficou o Alfredo, conversando e bebendo com os inimigos como se fossem os melhores amigos. Hermano. Hermano. E tudo ia bem. Até que o Alfredo resolveu convencer o comandante inimigo a desertar. Diz que Solano Lopes era um ditador cruel, que dava ouvidos aos caprichos da sua amante. E ele ficava gritando: onde já se viu dar ouvidos a uma cortesã? Aí o paraguaio se irritou. Ainda não. O problema foi quando ele resolveu dizer, no meio da trincheirada inimiga, cercado de paraguaios, que Solano Lopes estava levando o povo paraguaio a uma derrota certa. E agora? E tem mais. Ele disse também que os paraguaios tinham surpreendido a todos. Que, na verdade, todos estavam muito surpresos de ver um bando de caboclos famintos, sem instrução e sem armas, aguentar tanto tempo numa batalha. E o Alfredo saiu dessa só com uma coxa ferida. Não, milagre ele não ter sido degolado na mesma hora. É verdade que ele estava bêbado. Mas os paraguaios também não estavam lá essas coisas. O fato é que o nosso amigo conseguiu escapar da trincheira e correu pela vida em direção ao nosso acampamento. Mas então, o que é que aconteceu? Alto lá! Quem se aproxima? Alto lá! Identifique-se, vamos! Sou brasileiro, homem. Vai, sou se identifica! Sou brasileiro! Vai, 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 vai! A Guerra do Paraguai, na minha opinião, é um momento limite e limítrofe da história do Império Brasileiro. Porque com ela, o Império chega no seu momento de auge da popularidade e após é o começo do declínio. O imperador até então, Pedro II, era um imperador que crescia em sua popularidade e já ia se transformando numa espécie de mecenas do Estado. Então ele financiava artistas, financiava literatos, financiava cientistas. Esse monarca que vendia e divulgava e apreciava, né, essa imagem de um monarca ilustrado, comprometido com a sua nacionalidade, um monarca que se gabava de falar muitas línguas, porém não conhecia ainda o mundo, só conhecia o mundo pelos livros, é esse monarca que vai se haver com a situação espinhosa, com quebra-cabeças que resultará na Guerra do Paraguai. E a reação da monarquia, na sua época, foi uma reação muito controversa, muito ambivalente. Não se entendeu como é que esse imperador, que era até então conhecido como um monarca
absolutamente pacífico, protetor dos indígenas. Tinha essa imagem de um monarca que dizia que gostaria de ser um professor e não um rei. Era também um monarca que se dedicava a línguas mortas. Era um monarca que se dedicava à cultura europeia e à cultura nacional. Como é que esse monarca se transforma, de um momento para o outro, no voluntário número um e no rei da guerra? Mas a guerra não seria tão curta como o Império imaginava, e Dom Pedro também. A guerra traria muitos mortos e a guerra, divulgados os seus resultados, seria uma espécie de desastre para o Império. De um lado, ex-escravos que eram aliciados para a guerra eram libertos no mesmo momento, então aumentou o número de negros livres no Brasil. Por outro lado, uma instituição é então criada, o Exército, uma instituição que se tornará cada vez mais autônoma e que, como sabemos, terá um papel forte nos destinos e no final do Império. E, por outro lado, quando divulgados os números de falecimentos, ou seja, a ideia de que se dizimou boa parte da população masculina adulta do Paraguai, Dom Pedro terá que se haver com todas essas situações. Não é à toa que a lei do ventre livre data de 1871, ou seja, a questão foi adiada, a questão da escravidão no Brasil foi sendo adiada até culmina com o final da Guerra do Paraguai. Esse é o momento do surgimento do Partido Republicano, da sociedade abolicionista, ou seja, uma série de elementos de tensão aparecem logo após a Guerra do Paraguai. Por isso que é possível dizer que a Guerra do Paraguai teve esse efeito absolutamente ambivalente, apogeu e declínio. Vocês querem conhecer a verdade? O ferimento do Alfredo é fruto de um caso de amor. O quê? Vocês conhecem o Alfredo, né? Um laborador incorrigível. Pois ele se apaixonou pela Maria, a filha do barbeiro lá do acampamento. A jovem, além de ajudar o pai, vivia cuidando dos soldados no hospital. Não reclamava da falta de comida, nem das péssimas condições do acampamento. Uma jovem admirável, não, e linda. O Alfredo, então, começou a rodeá-la, a fazer seus gracejos. Em pouco tempo, a bela Maria se encantou pelo nosso amigo. Mas o romance deles mal começou, já surgiu um problema. O velho coronel Lili se encantou pela indiazinha. Mas ela, apaixonada pelo Alfredo, não quis nem saber do velho. O problema é que o velho Lili conhecia o ponto fraco da jovem. E qual seria? Seu pai. O barbeiro mesquinho aceitou todos os agrados que o velho coronel lhe ofereceu. Os sacos de milho, feijão, farinha, até uma vaca o coronel deu para o barbeiro. A pobre Maria, obediente que sou ela, acatou as ordens do pai e passou a frequentar a barraca do velho coronel. E o Alfredo? Ele sabia que a sua patente não seria páreo para a de um coronel. Nem tinha condições de dar nenhuma espiga de milho para o barbeiro. Mas o amor não é facilmente vencido. Sempre que o coronel se afastava, o Alfredo entrava sorrateiramente na barraca do velho para aproveitar alguns momentos com a jovem. Mas o nosso amigo, além de um inveterado romântico, era um grande azarado. Ai! Não, Alfredo teve sorte de escapar sem que o coronel visse seu rosto. Mas ele teve que esconder o ferimento por uns 2 dias. Tinham de ver o esforço do coitado para não mancar na frente do coronel. O velho Lili, por sua vez, preferiu deixar o assunto morrer. Não queria a fama de traído na boca dos soldados, não é verdade? 2 dias depois, o coronel deixou o acampamento e o Alfredo foi mancando para o hospital. Eu costumo dizer que, no século XIX, o maior fator de criação de uma identidade brasileira foi a Guerra do Paraguai. Uma guerra desastrada, mas pela primeira vez a gente teve a experiência de um nós e de um eles. Uma experiência assim profunda, que afetasse, né, uma parcela substantiva da população. Essa foi a guerra. Porque 140 mil brasileiros vindo de todas as províncias.
Então, dezenas e dezenas de brasileiros encontraram, né, digamos, de paraenses, por exemplo, encontraram um gaúcho pela primeira vez na vida. Eu não sabia nem muito bem o que era essa coisa, né? O gaúcho lá não tinha muita ideia o que era. Mas então, sim, começaram a lutar junto lá. Então, tiveram a ideia desse conjunto. Nós somos brasileiros, né? Eles são o inimigo. E a valorização do hino, a valorização da bandeira nacional. O hino nem tinha letra. A valorização da bandeira que aparecia para todo lado, nas despedidas dos soldados. Então, deu essa modificação, criando esta ideia de Brasil, talvez, né, de maneira muito mais forte que a própria independência do Brasil. O Caxias chamou a guerra de maldita guerra, o próprio Caxias. E foi maldita para todo mundo. E os custos humanos foram calamitosos, sem dúvida, mais para o Paraguai, que era o país menor. Chega a um cálculo aproximado de que mais ou menos 60% da população, um pouco mais, teria morrido na guerra. A demografia paraguaia foi totalmente alterada, né, com os resultados da guerra. Alguns acham até que a maior parte das mortes não foi em batalha, foi pelas doenças, sobretudo cólera morbus, e no caso do Paraguai, fome mesmo, né? No último período da guerra, a população não tinha o que comer e morria muita gente simplesmente de fome. O sofrimento humano durante a guerra, né, já foi enorme, foi uma guerra muito prolongada, uma luta terrivelmente difícil nos pântanos do Paraguai, aliado às doenças, a situação de saúde era calamitosa, então o sofrimento durante a guerra foi enorme, e depois, aí, principalmente no caso do Paraguai, foi realmente um custo humano muito alto. Eu não sei qual dessas três histórias é a mais ridícula. Ridícula ou não, eu garanto que a minha é a real. Ah, claro. Partindo do velho Alfredo, as três podem ser reais e ao mesmo tempo. Isso é verdade. Isso é verdade. Que cara é essa, Martins? O Alfredo. Ele se recuperou do ferimento. Mas o cólera o levou. Ele faleceu essa manhã. Quanto tempo? Quanto tempo mais a gente ainda vai ter que aturar essa guerra maldita? Cada despedida dos soldados de suas mães, e aí há um episódio, né, que se usou, apareceu até nas charges do Rio de Janeiro, a ideia da mãe espartana, uma dessas mães de um voluntário mineiro, se referia ao filho que ia para a guerra com aquela famosa frase que as mães espartanas, né, diziam, como consta na história, né, aos seus filhos que iam para a guerra. Ou volte carregando o seu escudo, ou volte carregado sobre ele. Isso, imagina, no interior do país havia mulheres que, né, tinham o conhecimento disso e usavam esse tipo de expressão. Algumas mães, como a própria mãe do Deodoro, quase todos os filhos foram para a guerra, né? Alguns morreram lá, outros se salvaram, etc. Então, eu acho isso muito, muito extraordinário, porque esperar isso naquela população, né? Um país que foi feito na independência, mas partes do país, muitas partes ficaram sabendo 3, 4 meses depois, e que as comunicações eram muito, muito precárias. Praticamente havia comunicação via mar, apenas marítima, entre as cidades, né, do litoral. E no interior era muito difícil. E como é que, de repente, né, aparecem estes sentimentos, estas demonstrações, capazes de justificar, no início, pelo menos, a ideia de morrer pela pátria, de lutar pela pátria.